city. Respect is everything. E é com essa linda intro do GTA 2 que eu falo pra vocês que hoje a gente tem um unboxing do GTA 2 original de PlayStation 1. Exatamente, pessoal, eu adquiri a versão Black Label do GTA 2 original de PlayStation 1. Pessoal, se vocês gostarem desse vídeo, por favor, deixe esse like no vídeo que ajuda demais. Se inscreva no canal se vocês ainda não for inscrito no canal. E quando se inscrever no canal, ativa o sino ao lado do nome do canal para você ter nenhuma notificação quando sair vídeo novo, beleza? Mas enfim, eu adquiri aqui essa versão original do GTA 2 para PlayStation 1. Eu comprei esse jogo, se não me engano, na segunda semana do mês e chegou agora, ou seja, não demorou quase nada. Chegou até que rápido, achando que com essa pandemia que está tendo ia demorar um pouco mais para vir, só que chegou relativamente rápido. E assim, eu quero deixar aqui meus créditos ao vendedor, pois ele... Pelo que vocês vão ver aí já no vídeo, o CD veio muito bem, sem nenhum rinhão nem nada. Então eu deixo aqui meus créditos pro vendedor que me mandou um jogo em perfeito estado. Mas enfim, vamos logo pro unboxing. Bom, vocês estão vendo aí que o jogo chegou nessa embalagem aí, nessa caixa de papelão pequena. E vocês vão ver que em um momento do vídeo eu vou trocar de cenário. Eu vou sair desse cenário que eu tô e vou para outro, pois a iluminação não estava tão boa. Mas enfim, abrindo a caixa, vocês vão ver que a caixa, eu já tirei o lacre da caixa para ficar mais rápido esse unboxing. Eu tirei o lacre da caixa e quando tirei o lacre e abri a caixa, a embalagem do CD estava enrolada num plástico bolha, como vocês veem agora. E assim, como eu falei antes, o vendedor embalou muito bem, o jogo chegou sem nenhum arranhão, em perfeito estado. E agora eu vou mudar de cenário, vou para um cenário completamente diferente, porque agora eu quero mostrar para vocês o GTA 2 original de PlayStation 1. Gente, é incrível, cara. Mano, essa versão Black Label do GTA 2 é muito bonita, cara. Muito bonita mesmo. E, caras, isso aqui vai ficar guardado em um lugar seguro, porque eu não quero perder isso. Isso aqui virou um item raro para mim. Eu vou guardar num lugar bem seguro para que ninguém toque nem nada, porque eu quero que isso aqui dure para sempre. Mas enfim, abrindo aqui o jogo, vocês já podem ver aí um papel, que é uma espécie de mini mapa do jogo, que eu vou mostrar já já. E do outro lado a gente vê um papel do Thrasher Skate Destroy, que é um jogo de skate feito pela Rockstar. Galera, para quem viveu os anos 90, quem nasceu nos anos 90, quem nasceu não, mas quem nasceu no final dos anos 80 e viveu que nasceu no final dos anos 80 e viveu todos os anos 90, lembra muito bem que os jogos de skate na época estavam muito famosos. E a Rockstar tentou fazer um jogo de skate e fez, que é esse Thrasher Skate Destroy. Assim, pelo que eu vi, ele não é melhor que o Tony Hawk, só que ele tem toques realistas, e isso é muito isso que chama a atenção desse jogo. Mesmo ele não sendo tão bom quanto o Tony Hawk, ele tem um realismo até que significativo.
Então a Rockstar meio que tá de parabéns por ter feito um jogo de skate realista. É lógico, eu não acho ele tão melhor que o Tony Hawk's, mas ele tem esse tom realista, então a Rockstar tá de parabéns de ter feito um jogo skate realista pra época. Enfim, mas a gente aqui tá falando de GTA 2. Mas, quem sabe um dia eu faça um vídeo, uma gameplay, ou até mesmo uma série zerando esse Thrasher Skate Destroy, esse jogo de skate da Rockstar. Mas enfim, de um lado a gente tem um papel do Thrasher Skate Destroy, e do outro a gente tem o GTA 2, o CD original. Mas antes de falar do CD, eu quero agora falar do mapa que veio, do minimapa que veio que vocês estão vendo aí. E cara, esse minimapa é muito bonito também, é muito bonito mesmo. E tipo, esse minimapa é como se fosse aquele mapa que vem em outros GTAs. Tipo, pra quem já comprou o GTA V e sabe que dependendo da versão que tu comprar do GTA V, vinha o mapa. E assim, é basicamente a mesma coisa. Nesse mapa do GTA 2, esse minimapa, porque... ele é pequenininho, né, tão grande. E eu queria que ele fosse um pouco maior, porque se ele fosse um pouco maior eu poderia colocar aqui na parede e ficar muito bonito. Só que ele é pequeno, então eu não vejo necessidade de colocar na parede ou algo do tipo. Mas enfim, é basicamente um mapa igual dos outros do GTA. Você pode ver aí que tem o nome das gangues aí escrito no mapa, e abaixo do minimapa está escrito as residências. Pra quem não sabe, no GTA 2 a gente trabalha para máfias, então a gente precisa conseguir uma determinada pontinha de dinheiro para a gente ir para uma outra área do jogo. No caso, esse jogo tem a residencial, área, se não me engano, residencial, área de... Agora não lembro, pessoal, eu estou mostrando no vídeo, só que agora não lembro. Mas o jogo é basicamente isso, você precisa de dinheiro para ir para certas áreas do mapa você fica perseguindo no jogo. E a mesma coisa que acontece no primeiro GTA. No primeiro GTA você precisa ter uma quantidade alta de dinheiro para você ir para outros locais do jogo, para você dar prosseguimento à história. E no GTA 2 isso não é diferente. Mas enfim, eu estou mostrando aí as áreas e tudo mais. Ah, e para quem não sabe, eu fiz uma série do GTA 2 que eu vou deixar aqui aparecendo no final do vídeo. Nos últimos segundos do vídeo eu vou deixar aqui um link para vocês irem ver minha série de GTA 2, caso alguém tenha curiosidade de ver e saber como é mais esse jogo, pois tem muita gente que nunca jogou o GTA 1 e muito menos o GTA 2. Então, e por falar nisso, eu estou fazendo também série do GTA 1, beleza? Não percam, tá bom? Mas enfim, estou mostrando aí um minimapa muito bacana. Vocês veem que no outro lado tem aquela famosa frase Respect is everything, definindo o que é o jogo, porque se você não tiver respeito com determinada gangue, determinada máfia do jogo, eles basicamente te matam. É que nem no GTA San Andreas, quando tu vai parar dos balas, eles começam a tirar em você, né? Basicamente isso. Então no GTA 2 a gente precisa ter respeito com as máfias pra gente não ser atacado e nada do tipo. Então por isso do nome dessa frase, né? Respect is everything. Enfim, galera, depois disso eu quero mostrar aqui pra vocês o CD, finalmente o CD original do GTA 2 de PS1. Desculpa, pessoal, se eu tô gaguejando muito, porque eu tô gravando esse vídeo aqui na correria, porque eu preciso gravar outros vídeos ainda pro canal. Então sinto muito se eu estiver falando alguma coisa errada aqui ou ali, tudo bem? Mas enfim, o GTA 2 aqui, CD original de PS1, vocês veem também que atrás de onde está o CD tem a logo da Rockstar, essa logo bonita, linda, maravilhosa. E finalmente aqui o CD preto, né, como os outros de PS1 originais. Muito bonito, em perfeito estado e com certeza, como eu falei antes, isso aqui vai ficar guardado num lugar seguro para que no futuro isso tem um valor muito alto. É claro, eu não pretendo vender isso vai ficar guardado para mim para sempre. Tem um valor sentimental muito grande, pois eu comecei nos videogames a partir do PS1, depois eu fui pro PS2, do PS2 eu fui pro 360, e do 360, do Xbox 360, eu fui pro Xbox One, no qual estou atualmente. Então, esses jogos antigos de PS1 e também dos PS2 têm um valor sentimental muito grande. Esse GTA 2 aqui vai ficar agora num lugar seguro e eu espero que ele dure bastante e eu possa mostrar daqui a alguns anos
para as futuras gerações o que é o GTA 1 e o GTA 2, né? Porque ainda pretendo adquirir a versão original do GTA 1. Então, já fica o aviso, futuramente aqui no canal, se eu conseguir o GTA 1 original de PS1, eu vou fazer um unboxing para vocês aqui também, beleza? Mas enfim, é basicamente isso, acho que não tem mais nada para mostrar. Esse foi um unboxing e, pessoal, mais uma vez, se vocês gostarem desse vídeo, por favor, deixa o like aí no vídeo, que ajuda demais. Se inscreve no canal, se vocês ainda não forem inscritos no canal. E quando vocês se inscreverem no canal, ativa o sino ao lado do nome do canal, para vocês perderem nenhuma notificação que sair vídeo. Peço desculpas uma vez se eu falei algumas coisas erradas em algumas partes, porque como eu falei antes, eu estou com pressa, eu estou gravando esse vídeo aqui rapidinho, porque eu preciso gravar outros vídeos aqui pro canal, eu preciso gravar outros gameplays e etc. Então, peço perdão mais uma vez caso eu falei alguma coisa errada aqui ou ali, e que também eu não sou muito bom para fazer vídeo comentado, tudo bem? Mas enfim, muito obrigado a todos que assistiram esse vídeo até aqui, mais uma vez deixa o like, se inscreva, ative o sino ao lado do meu canal e nos vemos no próximo vídeo comentado. Então, até o próximo vídeo comentado e falou!